A verdade é linda, sem dúvida. Mas as mentiras também. Ralph Waldo Emerson. As grandes massas de uma nação são mais facilmente ludibriadas com uma grande mentira do que com uma pequena, Adolf Hitler. Uma mentira contada mil vezes torna-se verdade, Vladimir Lenin. O que é a verdade? Pôncio Pilatos. Comunidade Sagrada. Versão Marshmallow, São Paulo. Ainda me lembro dos desenhos nos sábados de manhã. Seriados, notícias imparciais. Me lembro também da Primeira e da Segunda Guerra do Golfo. A Segunda Grande Depressão. Tiroteios em escolas e música. A música é o que me faz mais falta. A gente tinha liberdade. Liberdade para fazer coisas horríveis. Mas ela existia. Vocês verão. Que ideias e emoções primitivas, como ciúmes, ódio, possessividade sexual e monogamia foram eliminadas. O novo implante os torna parte de uma coletividade, conhecida como a comunidade. Na comunidade serão livres para mudar de parceiros, homens ou mulheres, como quiserem. O seu prazer será o seu guia. Eu tinha uma namorada. E a gente ia se casar. Eu lembro que eu estava todo empolgado. Ela foi morta no primeiro expurgo do líder. Dizem que 80 milhões de pessoas morreram em um dia. Um dia. Isso só na América do Norte. O total de mortes nos países do terceiro mundo foi muito maior. Não que seja possível confirmar boatos. A utilidade mais significativa do implante diz respeito à idade. Todos aqui podem além de 200 anos de vida produtiva para a comunidade. Esta é a intenção. O implante também funciona como controle natal. Só com a aprovação do líder poderão procriar. Glória ao líder pela liberdade que ele nos dá. Glória ao líder? Há 10 anos eu vi minha mãe morrer de câncer. Ela segurou a minha mão nos momentos finais e pediu que eu olhasse pela janela. Ela estava vendo algo que eu não pude ver. Mas quando ela morreu, o seu rosto estava em paz. Aqueles cujos empregos não são mais necessários receberão novos trabalhos para o bem da comunidade. As informações de como executar esses trabalhos serão enviadas a vocês através do implante. Eu me lembro do meu trabalho antes de ele aparecer em cena. Antes de tudo isso. E era designer, engenheiro e piloto de teste de uma fábrica de automóveis. Eu fiz parte da equipe que projetou o motor do último carro esporte que foi fabricado. Foi há poucos anos. Antes do mundo todo enlouquecer. Querer um Deus tão fraco. Ele resulta na destruição da maioria dos seres humanos. Autopreservação a qualquer custo. Ah, qual é? Deixa o cara falar, vai. A qualquer custo? Você não estava em Los Angeles nos expurgos. Você não viu os corpos empilhados nas ruas. Não sentiu o cheiro. Já acabou? Tá bom. Será que a gente pode ir nessa? Você trouxe? Tem certeza que funciona? Ah, cara. Você acha que eu sou o quê? Tem algum sistema de segurança que eu não consigo quebrar?
Só nos apoderando do que queremos, pegando o que é de direito nosso e destruindo aqueles que ficam no caminho, a humanidade poderá ficar satisfeita. Tá, com isso eu concordo. O que é satisfação? A deificação do próprio homem. Cada um de vocês pode se tornar um deus, assim como eu sou deus. Cada um tem o meu espírito através dos implantes sagrados. É, mas você sempre perde. A gente se vê no Ed. Topa um racha? Aham. Por que tá escuro aqui? Porque não é pra ter ninguém aqui. Você sabe que eles patrulham a costa à noite. Sei. Tá com medo de quê? De ser pego. Ou de me tornar um desses fiéis idiotas que não fazem nada o dia todo, além de venerar aquele ditador psicótico que diz ser Deus. Não podem te forçar a pôr um implante. Toda vez que tentam, as pessoas morrem na hora ou ficam doidas. Ah, bom. Eu também não dou a mínima para nenhuma das opções. Beleza. E aí, o que tem para mim? Tem coisa boa lá atrás. Primeiro me dá uma dose. Você tá metido, hein, cara? Não me diz que não fica nervoso. E a tua úlcera? Os negócios estão indo mal. É duro para mim perder tanta comida. Sei, a gente está fazendo valer a pena. Olha só isso. Tabaco americano de verdade. Mas espera, tem mais charutos. Eu não sei se eles são bons, mas toda vez que o líder ataca o sul até Cuba, é impossível conseguir mais. Fala que tem mais além disso. É, eu tenho mais. 5 caixas de DVDs censurados. Já viu a lista de Schindler? Nunca ouvi falar dela. Vai te fazer sentir um herói. Tem uns que são clássicos. Papillon, Coração Valente, Lawrence da Arábia. São bons? Tá achando o quê? Que eu sou crítico de arte? Tem também uma caixa de remédios. A maioria são analgésicos e antibióticos. Analgésicos, hein? Vamos abrir esse aqui. Se não consumisse tanto seus produtos, podia ter algum lucro. Quem sabe? Prazeroso. Delicioso. Bom, é isso aí, Dallas. A gente se vê na semana que vem. É muito otimismo para sua idade. Certeza que não quer ficar para tomar mais uma? Bem que eu queria, mas não tá. Tenho entregas para fazer ainda hoje. Devia ficar para beber, Tom. Que droga. Oi, querida. Oi, meu amor. Está bonita? A vida na Gestapo te faz bem. Conhece ela? Dallas, essa é Jessica Newman, minha ex-mulher. Ainda usa Newman, não é? Eu não mudei o nome. Ah, que consideração a sua. Você armou pra mim? Não. Estou tão encrencado quanto você. Cheque o implante dele. Positivo. Senhor Brian Clark. Tem boa reputação com a comunidade. É mesmo? Sabe qual é a penalidade por passar por um dos membros da comunidade? Olha, eu ia colocar, mas eu tenho pânico de ter chips de computador enfiado na minha pele, sabe? Eu acho que nós podemos curar isto. Levem ele lá atrás. E esse outro? Eu cuido dele, me deixem sozinha. Não consegue ficar longe de mim, não é? Eu sabia que ia voltar. Eu não fui embora, Tom. Você foi. Você foi embora quando implantou o tal chip na sua mão. O que vai fazer com Dallas?
Espero que quando chegar a hora, você mesma puxe o gatilho para mim. Assim o seu rosto será a última coisa que verei. Eu prometo. Espero que não seja necessário. Eu os convenci a te dar o seu trabalho de volta, Tom. É, já ouvi isso antes. Só o que tenho que fazer é pôr um implante para ser policial outra vez. Aí iremos às festas sexuais da comunidade, nos conectar à igreja virtual e ser instruídos pelo líder. Não, eu prefiro levar um tiro. Espere, não quis dizer isso. Não sei se quero levar um tiro. Você não mudou. Você sim. Toda vez que a vejo, você se parece mais com o pessoal da comunidade. Você tem aquele brilho nos olhos. Nós somos moldados pela imagem do líder. Estamos nos transformando. A mente renovada, é. Já ouvi isso. Não devia brincar com coisas tão sagradas. Sabe, eu gostava de olhar nos seus olhos. O fato de você não ter um implante o faz perfeito para esta missão. Você ouviu o que eu falei? E você ouviu o que eu falei? Não precisa colocar um implante. E podemos ficar juntos. É. Se eu não me importar em dividir você com outro homem ou mulher da comunidade. Sinto sua falta. Você quer que eu me infiltre e traia os grupos renegados? É. Não vai dar. O fato de me pedir prova que não se lembra de quem eu sou. Eu não te falei que é uma beleza mesmo? Então, desligou o rastreador? É claro, o novo programa do Jerry é perfeito. Aí, Tiny, dá uma olhada. O que você acha? É um belo carro. Um belo carro? Uhum. Um belo carro? Isso é um Porsche 911, um dos melhores carros esportes já feito. Não exportam um para os Estados Unidos, faz anos. Eu só disse que era belo. Tiny, você tá drogado? Tá legal. Falou. Vamos deixar tudo isso pra lá, tá? A gente vai na sua sala, pega a nossa grana e fica tudo bem. Tá legal? Um belo carro. O que é que deu nesse cara? Brody, deixa o cara pra lá, pega a nossa grana e vamos dar o fora daqui. Tô sem grana pra pagar. Tá bom. Então acho que a gente vai embora com o nosso Porsche. Eu não acredito nisso. Você tá acreditando nisso? Parece ser bom, Tiny. Você colocou o implante prostético, soldado. Fala que é mentira. Eu não tive muita escolha, Brody. Foi a coisa mais certa. Não sei por que eu resisti tanto tempo, mas estou feliz. E vocês também vão ficar. Vamos sair daqui. Peraí, cara. Peraí, peraí. Eu sei.
você também. Essas coisas costumam acabar, né? Você tá me deixando muito irritado. Eu não quero te irritar. Eu só quero saber se você tem um plano além de correr que nem um maluco até o próximo atalho. Tá, e qual é o problema disso? Tá louco pra ter a cabeça arrebentada? Eu posso deixar você aqui mesmo. Eu só queria uma pizza. Tá legal, escuta. Você tá vendo aquelas colinas? Eu sei que a estrada ali é muito boa. A polícia pode ficar no rabo da gente em rua reta, mas não tem como eles alcançarem esse carro naquelas curvas fechadas ali. Foi muito difícil? Hã? Eu só queria saber se você tinha um plano, só isso. A gente vai fugir, só para de ficar chorando. Que seja. O que tá fazendo? Que isso? Você vai me deixar aqui? O que tá fazendo, hein? Eu não tô fazendo nada. E por que a gente tá parando? O que é que houve? Esses carros não quebram nunca. Por que você tá parando? Eu não tô parando! A gente tá parando! A gente tá sem gasolina, seu idiota! Vocês podem ser soltos com perdão total a qualquer hora. Informe a um guarda que deseja se unir à comunidade e receber um implante. Se recusar, sua morte será certa. Isso tá me enlouquecendo. Informe a um se você tivesse visto o combustível, a gente não ia estar aqui ouvindo isso. Ah, me desculpa. Eu acabei esquecendo de abastecer antes de roubar o carro. Vocês podem ser soltos com perdão total a qualquer hora. Informe a um guarda. Só falei por falar. Se recusar, sua morte será certa. A tortura antiga era primitiva, tão nojenta. Tá falando comigo? A dama de ferro. A roda. Desidratação, um esquartejamento. As pessoas em geral morriam antes que alguma informação útil fosse obtida. É, que vergonha. De fato. Felizmente, esses dias já acabaram. É, sem dúvida. Estamos gratos por isso. Embora haja um certo prazer visceral nisso. A carne rasgando, o sangue espirrando. Oh, não vamos esquecer do som dos ossos quebrando. Verdade. O som é quase musical. É tão bom trabalhar com quem sabe apreciar esta arte. Ei, não vai me fazer nenhuma pergunta. Por quê? Tem alguma coisa que queira confessar? Ah, sim. É. Eu quero confessar que você é um louco de pedra. Daqui a algumas horas, você vai sentir como se sua pele derretesse do seu corpo. Entranhas fossem retiradas. Os membros arrancados de suas juntas.
e vidros quebrados fossem enfiados em todos os orifícios. Bem, acho que temos que ser criativos. Agora precisa descansar. Não queremos que morra. Isso arruinaria tudo. É bom trabalhar com alguém como você. Os cristãos são muito chatos. O tempo todo que os torturamos, eles nos perdoam. Pergunte alguma coisa. Eu faço qualquer coisa. Jessica. Tome. Por favor. Por favor, faça-me parar. Só você pode fazer isso. Ele não me perguntou nada. Só tem um. Se concordar, ele para. O que é? Qualquer coisa. Querem que encontre um homem chamado Elijah Cohen. E o mate. Ele está morto. Ele é um homem morto. A misericórdia do Senhor, ofereçam seus corpos como sacrifícios vivos. Oh, pelo amor dos céus, este será o seu ato espiritual de adoração, não por determinação do mundo, mas pela transformação da renovação da mente. Acho que os caras de hoje são sacrifícios vivos.
Eu também acho. O que são esses escritos na parede? Parece Romanos. Tenho certeza que é um dos livros da Bíblia. É, mas você reparou que quase todas as celas estão cheias de escritas assim? Reparei. Você parece deprimido. Só um pouco deprimido. Eu acho que é porque ver pessoas terem as cabeças cortadas me entristece. É. Quem sabe o implante não seja tão ruim assim. Qual é? Por que o desânimo? A gente tem exatamente 3 semanas para planejar e executar um plano para fugir de uma prisão de segurança máxima. É tempo pra caramba. Então ele diz que se Deus é por nós, quem será contra nós? Ele que nem a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós. Como não nos dará também todas as coisas? O que significa? Eu vou te falar o que significa. Significa que se Deus existe mesmo, ele matou o próprio filho. Ele deve ter achado isso. Então ele deixa que todo mundo seja morto também. Eu não vi ele vir até aqui ajudar esses caras. Você viu? Eles tiveram as cabeças cortadas. E Deus nem deu as caras. É, você tem toda a razão. Tenente Newman, mas que prazer. Jéssica nos contou tudo sobre você. É, parece que sim. Sete anos na polícia, depois tornou-se detetive. Depois foi recrutado pelo FBI. Quer saber? Eu já conheço a minha história. Bem que a Jéssica disse que você tinha senso de humor. Não estou decepcionado. Mas como bem sabe, nem todos que têm implantes têm a memória apagada. A Jéssica ainda tem você na memória. Este procedimento só é necessário para os criminosos e diversificados. Eu fico curioso para saber qual é a sua definição para diversificado, considerando a famosa prática dessa comunidade. Uma pergunta excelente que nos leva direto à sua primeira missão. Seu alvo é Elijah Cohen. Ele prega a conversa do cristianismo. Você já está a par disso? Jesus, a Bíblia e tudo mais. Ensinamentos que negam a natureza divina do nosso líder. Muito perigoso. Jéssica me assegurou que você não tem inclinação religiosa nenhuma. O Sr. Cohen é sempre visto no mercado negro e nas áreas baixas da cidade, na Califórnia e Nevada, falando para aqueles que se recusam a pôr o implante. Seu esforço no recrutamento tem sido de muito sucesso, embora não sejamos capazes de entender o porquê. Veja. Todos nós recusamos a pôr o implante que nos é imposto pelo louco que se diz Deus. Mas ele não é. Ele é o anticristo. Sua ascensão ao poder e o implante foram previstos há mais de 2000 anos. E bem aqui. O implante é chamado de marca da besta. Qualquer um que o aceite irá para o inferno. Isso mesmo, meu amigo. Inferno existe e o anticristo vai pra lá. Acredita nesse cara? Mas não precisam. Tenham esperança. Jesus Cristo veio e morreu por nossos pecados. É a certeza do Deus verdadeiro. Isso é esperança. Esperança em Jesus Cristo. Colocando Jesus em seus corações, vocês terão um lugar de paz e felicidade no paraíso. Acredita nele? E você aí, acredita? Então venham pra cá. Por que ele ainda não foi morto?
É muito difícil para quem usa o implante chegar perto dele. É aí que você entra. Colocaremos você em contato pessoal com seus seguidores. Pessoas que se sabe têm relacionamento com este homem. Eles o levarão a ele. Fácil assim? É uma missão de disfarce. As condições com que irá encontrar com eles vão garantir que confiem piamente em você. Não poderá nos contatar. Estaremos monitorando você o tempo todo. Irmão. Eu não sei o que é mais esquisito. Os idiotas do implante? Ou os caras de Jesus? Acho que não acredito em paraíso. E sabe o que tem de bom nisso? Eu não acredito em inferno também. Qual é a sua? Qual é? Tá querendo virar cristão agora? Ah, isso é magnífico, Jerry. Assim podem fazer lavagem cerebral em você como fizeram em todos do planeta. Então o reino do céu será como 10 virgens que, tomando suas lâmpadas, saíram ao encontro do noivo. 5 eram insensatas e 5 prudentes. As insensatas, tomando as lâmpadas, não levaram azeite consigo. As prudentes levaram azeite em suas vasilhas junto com as lâmpadas. O noivo acabou se atrasando e todas elas cochilaram e dormiram. É... isso porque a história é muito chata. Olá, irmão. Irmão, por que está me chamando assim? Você não acredita no Cristo? Acredito, e você? Qual outra razão para estar aqui? Os rapazes da cela ao lado estão aqui porque roubaram um carro. Por que não colocaram o implante neles? Acho que eles não fazem parte do time. Irmão. À meia-noite ouviu-se um grito. Eis o noivo. Todas as virgens acordaram e aprontaram suas lâmpadas. As insensatas disseram às prudentes: dai-nos vosso azeite, pois nossas lâmpadas estão apagando. Não, elas responderam: não será suficiente para nós todas, comprai-o para vós. Uma vez que foram comprá-lo, chegou o noivo. As virgens que estavam prontas entraram com ele para as bodas e fechou-se a porta. Depois vieram as outras. Elas disseram: abram a porta para nós. Mas ele disse: em verdade vos digo, não vos conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis nem o dia nem a hora que o Filho do Homem retornará. O que é que significa? Bom, o noivo, obviamente, é Cristo. As bodas, o paraíso. Olha, eu sou novo no assunto. Está tudo bem. Por favor, continue. Cristo só quer deflorar 5 virgens porque as outras esqueceram o azeite. Sabe, parece que há algum tipo de mensagem do tipo compartilhar, porque
Por que não devemos compartilhar? Deviam se chamar as 5 virgens egoístas. Você é um tolo, Tom. Você me ouviu? Eu disse que Tom Newman é um tolo. Como sabe o meu nome? Eu sei das coisas. Como por que está aqui. E por que você acha que está aqui. Deus me falou que estava vindo, Tom. Continue. Deus te falou o que essa história estúpida significa? Não é sobre casamento. As virgens são damas de honra que representam... Quer saber? Esquece essa conversa agora. O que significa, Tom? É que Jesus está vindo. E ninguém sabe quando e onde. Tem que acreditar no Espírito Santo. Se não acredita, está fora. Certo. O Espírito Santo é uma espécie de implante sagrado. Não. O Espírito Santo vem de Deus. O implante é uma decepção. Uma mentira contada pelo rei das mentiras. Então, se você o tiver, acaba ficando como todo mundo. Quando você fala sobre o implante, sim. Quando fala sobre o Espírito Santo, você fica mais perto do jeito que Jesus queria que fosse. Mais como Ele. Mais único. Mais individual. O oposto do implante. Isso não faz sentido. Quero dizer, todos ficam mais parecidos com Jesus. Ah, qual é? Ele é apenas... apenas uma pessoa. E também é Deus. O Deus que fez cada um de nós uma criação única. O pecado destrói isso. Cria conformismo. A redenção de Cristo a restaura. Nos traz de volta onde Deus queria que estivéssemos. Mesmo assim, preciso dizer, soa muito parecido com um líder. Você vai ter que descobrir sozinho, Tom. Porque senão, vai arder no inferno para sempre. O inferno. Agora me assustou. Boa tarde, vizinhos. Tolo. Oi, Luke. E aí, Joe? Se você não for comer isso, eu... Eu tô sem apetite. Foram as cabeças, não é? O jeito que elas rolaram, espirrando sangue. Acho que foi o jeito que elas caíram nos baldes. Eu não sei quanto o seu cérebro fica vivo depois que eles cortam. O cérebro pode ficar vivo, eu acho, que por uns 4 minutos sem oxigênio. Cara, aposto que são longos 4 minutos. Sua cabeça ali dentro de um balde cinza, sabendo que o seu corpo está lá em cima. Isso não te incomoda? Hã? Vai acontecer com todos vocês. Vai acontecer com você também, Tom. Não, não vai. Vocês não precisam se preocupar. O Tom vai tirar vocês daqui. Por que você acha que eu posso fazer isso? Luke pode ouvir vozes. Ele acha que elas vêm de Deus. Sei, tá bom. É o seguinte, estamos procurando um jeito de sair. E quanto a você? E a você?
Só saio daqui para ir para casa. Casa? Você vai morrer aqui. Só o meu corpo. Só o seu corpo? Me desculpe, de que outra morte eu me esqueci? Deixa pra lá, Tom, tá legal? Eles são como todo mundo aqui, totalmente pirados. Eles acham que todos os que tiveram as cabeças cortadas vão virar reis no novo reino de Jesus. Aleluia! Não. Apocalipse 20, versículo 4. Ah, de novo não. Eu vi tronos. Os que sentaram neles eram as almas dos que foram degolados por seu testemunho de Jesus e da palavra de Deus. Eles não adoram a besta nem a sua imagem, e não receberam o sinal em sua fronte, nem em suas mãos. E reviveram e reinaram com Cristo durante 1000 anos. Eu falei. É só dar uma boa olhada. Isso não é prisão. Isso é mais um manicômio. Será que pode parar um segundo? Me escute. Meu nome é Tenente Newman, do CPF. Preciso enviar uma mensagem para a Tenente Jessica Newman. Ela sabe que eu estou aqui. Preciso falar com ela. Desculpe, a única mensagem que podemos enviar é a aceitação do implante. Quer receber o implante? Se eu disser que sim, onde isso vai me levar? Posso falar com alguém? Será levado ao hospital da prisão. Vão pôr o implante e receberá orientações. Aí poderá falar com quem você quiser. Eu li uma coisa essa manhã que queria dizer a você. Achei que podia ser promissor. Atos capítulo 5, versículo 19. Mas de noite o anjo do Senhor abriu as portas do cárcere e tirando-os para fora, disse: ide e fale no templo ao povo todas as palavras desta vida. Agora, seguindo de onde paramos, Romanos capítulo 1, versículo 20. Desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus são claramente vistos, sendo percebidos mediante as coisas criadas, de modo que são inexcusáveis. Quem sabe o que significa? A natureza? Podemos ver Deus na natureza? O que você está fazendo? Por que está falando? Brody, eu falo quando eu quiser. Você não manda em mim. Você acha que manda em mim? Tem razão. A natureza, árvores, plantas, estrelas, outras pessoas. Concordo plenamente. Deus se torna evidente através de sua criação e do seu poder eterno. Isso é uma bobagem. E sabe que é? O que é bobagem? Nunca ouviu falar de revolução? Além disso, não pode provar que Deus é a natureza. Eu já vou mostrando que é impossível. Este é um argumento cosmológico ou teológico que foi destruído por Hume e Pascal. Pascal. Ah, ele era cristão. Não sabia disso? Bom, parece que não sabe de muitas coisas. E você sabe? Por que não diz para ele essa parte? Por que não diz para ele o outro lado do argumento? Porque você é como um líder. É tudo propaganda. Está certo, Brody. A existência de Deus não pode ser provada logicamente ou na natureza. É apenas uma experiência subjetiva única para cada um de nós. Mas a verdade é... a prova da existência de Deus está escrita nos corações de todos nesta sala. Ele tem sua assinatura em suas maiores obras-primas. Até em você, Brody. Eu acho que não. Sei que não vou conseguir fazer com que ninguém acredite em nada. Mas, de novo, não preciso. Porque eu sei que o argumento já está dentro de você. Isso mesmo, sei que em algum lugar dentro de você tem um pedaço gritando. Tem um pedaço de você implorando para que me ouça. Assim você não vai para o inferno. É. E sabe por que está rindo? Porque tem medo. Tem medo. Sabe que o inferno existe. E isso é triste. É provavelmente o lugar para onde vai. Eu ouvi esse tipo de besteira a minha vida inteirinha.
de hipócritas, mentirosos e condenados que queriam meu dinheiro. O que te torna tão diferente? Vou morrer em 4 dias. O que você acha que tem de tão bom para oferecer a mim? Qual é a sua história, amigo? É bom falar rápido. Eu vou quebrar o seu pescoço. Acha que eu não quebro? Todo mundo aqui tem uma sentença de morte, inclusive você. Tá legal. Não que precise saber. Mas eu era policial antes disso acontecer. Eu não coloquei o implante. Minha mulher, sim. Ela me entregou. E eu fugi. Era contrabandista quando me pegaram. O que te faz pensar que pode fugir? Eu não disse isso. Foi o Luke. Você não negou. Vou perguntar de novo. Qual é a sua história? Tente entender. Eu vou ter a minha cabeça cortada em 19 dias e ainda estou aqui. Como você. Ótimo. Você não tem um implante, é só o que importa. Ache um jeito de sair e leva eu e o Jerry com você. É o seu amigo? Ele não está no clube da Bíblia? Mais uns dias ele não vai querer sair. Foi muito bom. E agora eu acho que o nosso amigo Lewis tem alguma coisa que gostaria de dividir conosco. Vamos lá, Lewis. Conta pra gente. Vamos, vamos logo. Fala aí, Lewis. Conta pra gente, conta, cara. Conta, Lewis. Amanhã de manhã eu vou perder as orações com vocês. Sei que foram só 3 semanas, mas todos aqui parecem meus irmãos. É porque nós somos seus irmãos, Lewis. Amém. Amém, irmão. Amanhã eu vou para casa. Finalmente estarei com Jesus. Não quero dizer adeus a ninguém, porque eu vou ver todos vocês depois. Ah, o que me deixa triste é que perdi a maior parte da minha vida. Nesses últimos meses. E eu não sabia o que era a alegria. E quando descobri, vou morrer. Mas eu quero agradecer a vocês por me ajudarem a entender, sabe? E essas últimas 3 semanas têm sido as mais felizes da minha vida. Bando de gostosas! Quer uma pedra de gelo? Isso. Ei, quer uma carona? Andem, andem! Isso mesmo. Andando, andando. Que
Que divertido! Yeah! Nossa, você é fortão, hein? Pega o carro, babaca. Babaca eu! Parece que teve um dia ruim. Para o meu carro. Esse homem, Elijah Cohen, falou comigo. Tratou minhas feridas. Eu fiquei chocado quanto ele era diferente. Calma. Fique calmo. Diferente de todos que eu conhecia. A minha avó me falou de Jesus, mas eu não ligava para essas coisas na época. De repente, quando o Cohen estava cuidando de mim, eu senti que era o próprio Jesus. Ele me levou para um lugar. Oh, minha vida mudou. Minha vida mudou para melhor. Oh, Jesus. Eu sei que está morto e que seu sangue se perdeu por meus pecados. Tenho tantos pecados. Nem tantos para Deus. Isso vai deixá-lo puro. Me purifique. Por favor, me purifique. Eu vou segui-lo daqui para frente, mas por favor. Por favor, me purifique. A gente deve ter rezado por mais de uma hora. Confessei a ele coisas. Confessei a Deus coisas que nunca contei para ninguém. Mas tirá-las de mim foi difícil. Todas as coisas terríveis que fiz. Mas quando eu acabei, pela primeira vez, sabem, pela primeira vez em minha vida, me senti livre. Mais livre. Livre de verdade. Eu senti a alegria do Senhor. Graças ao Deus, Senhor de Jacó. Ouçam a música. Façam soar o adufe, a suave harpa e o saltério. Ele me disse: remova o fardo de seus ombros. Suas mãos foram libertadas pelo chamado de Moisés e ele me salvou, Deus. E eu salvo vocês. Eu nem sabia o que estava dizendo. Depois descobri que eram Salmos 81. Mas sabem o que foi o mais estranho? Quando olhei para cima, Elijah Cohen tinha sumido. Desapareceu. Como Felipe, no livro do Êxodo. Como assim desapareceu? Quer dizer que ele fugiu? Não, cara. Ele desapareceu de verdade. Por que você faz isso?
Só se encontra a verdadeira força pela oração. Esse Elijah Cohen, de quem falamos hoje, conhece ele? Sim. Acha mesmo que vai conseguir matá-lo? Do que está falando? Você me ouviu. Ou prefere fazer joguinhos? Como matá-lo? Se estou preso aqui com você. Tá certo, então vamos jogar. Parece saber muita coisa. Nós já passamos por isso. Não trabalho para a CPF, Tom. Só tem um vendido nesta cela. Os objetivos dos que me pegaram e os meus não são necessariamente os mesmos. Se este Cohen é quem todos dizem, talvez ele possa me ajudar. Ajudar a ter sua mulher de volta, Tom? Ela não vai voltar. Nunca. O que sabe sobre minha esposa? Sei que ela está em algum lugar próximo. Ficando íntima de um outro homem. Agora mesmo. É? O seu Deus te disse isso? Você a ama mesmo. Me desculpe, Tom. Faça o que acha que deve fazer. Eu te perdoo. Volta pra cama, a gente não pode fazer nada. Você acha que eu sou um babaca, né? Eu acho que a porta tá fechada. Vai dormir. Isso aqui é uma prisão. É. Mas não como as prisões que a gente ouve falar. Brody, tá com medo de morrer? Quem não tá? Eles. Todos esses cristãos. Eles não têm medo. Eles são loucos. Os que confiam no Senhor são como o Monte Sião. Não pode ser abalado, mas permanece para sempre. Porque o cetro da impiedade não repousará sobre a sorte dos justos. Seja bom, Senhor, para aqueles que o seguem, mas para aqueles que suas formas rejeitam, traga o julgamento. Fugimos hoje à noite, quando apagarem as luzes. Quem vai com você? Satan e Willis. Eles não são seguidores do homem. Quer saber? Eu não ligo. Seu plano estúpido não vai funcionar. Temos certeza que a maioria dos homens do seu bloco tem relação com Cohen. Talvez precise de mais tempo. Acho que não entendeu. Esses homens, eles não querem fugir, eles querem morrer. Não leu nada sobre o que eles acreditam? Morrer é ganhar. Acha que é punição para eles cortar as suas cabeças? Vocês são um bando de idiotas. Estão dando a eles o maior privilégio de suas vidas.
Então esta é uma religião fraca, seguindo um Deus fraco, como um líder diz. Reze pelo seu líder e pela sua sabedoria. Deve ser destruída. Faça como quiser. Eu tô fora. Inaceitável. Sua fuga não será permitida se não levar um cristão. Elijah Cohen deve ser encontrado e executado. Esses são os termos. Eles não vão fugir. Tem 2 semanas e meia até a sua execução. Eu sugiro que se torne mais persuasivo. E se eu não quiser? A morte é indolor. Ou você coloca um implante. Se tentar fugir esta noite, será capturado e ficará com Preston Scott para um condicionamento melhor. Ei, cara, o que houve? Nada. Tudo bem, Jerry? Não, eu não estou bem. Eu não sou como vocês. Mas eu sou como você. Eu tinha medo de morrer também. Dá um tempo. Jerry, podem levar sua comida, sua família, sua liberdade, até sua vida. Não importa o que aconteça, pode não ter medo. É verdade, Jerry. Pode não ter medo. Viu? Todos aqui nesta cela aprendemos uma coisa que mudou tudo. Como quando era criança e tinha um segredo. Que segredo? Entregue-se a Jesus Cristo. Vocês acreditam mesmo em Jesus Cristo? Hã? É bem mais fácil acreditar que o líder é o Messias do que acreditar que um carpinteiro pobre que morreu há mais de 2000 anos pode salvar minha vida. Falar é fácil, Jerry. Eu sei a verdade. Jesus já convenceu você. Diga que estou errado e todos nós vamos embora da sua cela agora. Foi o que pensei. Tenha a oportunidade da sua vida agora mesmo. Aceite Jesus. Peça para Ele te perdoar. E não sinta mais medo. Nunca mais. Você consegue? Sabe o que você quer? Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. É verdade. É incrível. É uma coisa maravilhosa. O que é que você está falando? Jesus. Cara, agora eu sei o que eles falam de ser salvo. Me diz que é brincadeira. Não é brincadeira. Dá para parar com isso, Jerry? Ah, cara, não dá para parar. Eu tô mais feliz do que já estive na minha vida inteira. Tá vendo com o que você tá parecendo? Com os babacas do implante. Você não entende, Brody. É o que eles dizem. O que houve? O otário aí acaba de se juntar aos babacas de Jesus. Um cristão que quer fugir. Engraçado como Deus nos dá o que precisamos. Não é, Tom?
O que ele quer dizer com isso? Ainda quer fugir esta noite? Ah, na verdade, eu tenho uma massagem marcada para amanhã e aula de tênis na sexta. Que tal no fim de semana? Tá bom para você? Leve o Jerry com você. Deixa comigo. Esse lugar é má influência para ele. A prisão pode ser assim. Hoje? É. O que acha? Será que vamos conseguir? Eu te digo, se me deixar passar meus últimos dois dias com Jerry, ele tem muito a aprender. Isso não vai dar. Eu preciso dele. Preciso mesmo. O que precisa, Tom, é olhar dentro de si. Perceber a verdade. Porque logo você vai ter que tomar uma decisão. E vai tomar a decisão errada. Não precisa ser assim. Não importa o que aconteça. O importante é que, quando estiver lá fora, não esqueça. Não pode esquecer. Pegue o caronista. Você entendeu? Pegue o caronista. Tá. Tudo bem? O caronista. Tudo bem, agora vai. Eu vou rezar por você. Isso não vai dar em nada. Tá, tudo bem. Olha, a minha mulher me deu um aparelho pra gente passar pelo portal. Depois disso... Sua mulher tem um implante. Por que ela faria isso? Eles estão chegando perto. Matado a gente.
Não podemos levar você para muito longe. Só se quiser voltar para a prisão. Quem está preocupado com ele? Para onde está indo? Melhor pegar a estrada alternativa para Prodigal City. Por que a gente ia querer ir para lá? Está na hora da gente se separar. O Jerry e eu temos uma vida para retomar. Espera aí. O que é Prodigal City? É um refúgio, um lugar seguro para ficar. Elijah Cohen está lá? Está, ele está sempre lá. Eu vou. Eu também. Tem mais uma coisa. Vão precisar disso para a próxima etapa da viagem. Precisam ser reprogramados para bater com suas idades e características. Um de vocês é um hacker, certo? É, não vai ter problema. O Jerry e eu lidávamos com implantes do mercado negro. Eu recuperava e o Jerry reprogramava. Ótimo. Tudo bem, descansem. A viagem amanhã será difícil. Ali, naquele prédio, no porão, estão Sutton e Thomas Newman. Deixa eu descer. Eu faço contato. Esperem por mim na esquina. Ai, eu não vejo a hora de sair desse lugar. Tem certeza que quer ir para Prodigal City? Acho que um abrigo seguro é muito atraente neste momento. Como é que eu tô? Está muito bonito. Não disse que não via a hora de sair deste lugar? Ah, o que eu tenho em mente não demora tanto. É melhor a gente ir lá fora. Sabe, Brody, se não quiser ir para Prodigal City, tem bastante trabalho a fazer por aqui, viu? Isso aí é um convite? Parece bem óbvio. Me fala, que tipo de nome é esse? Raya, não é? Raya é o nome que eu escolhi depois de aceitar Jesus. Antes disso, eu usava muitos outros nomes. Cinnamon, Sunshine. Nomes de stripper. Eu era prostituta. Sério? Sério. Olha, se tiver afim de ir para algum lugar... Agora eu acredito em Jesus. É. Mas se ficar por aqui, a gente podia casar. Me diz, por que não devo matá-lo agora mesmo? Porque eu estou indo encontrar Elijah Cohen num lugar chamado Prodigal City. Mas o Sutton não é cristão. Sutton não tem nada a ver com isso. O amigo dele, Jerry, aceitou Jesus. Agora os cristãos o estão ajudando. Como escapou da perseguição da polícia? Disseram que desapareceram. Que nada. Eles passaram direto por nós. Idiotas. Isso explica tudo. Como me encontrou? Ah, digamos que o Joe aqui faz parte do exército, digamos, de caçadores espirituais. Mutantes. Parte do programa de modificação genética do líder. Um monstro. Não. O seu futuro. O futuro dos humanos superiores. Pode ser.
Mas eu sugiro que me solte antes que acabe com o meu disfarce. Estamos seguindo você. Isso é muito agradável. Você já foi casado? Não. Não, não, eu nunca fui casado. Desculpa. Qual o nome dela? Ela morreu. Você costuma pedir estranhos em casamento? Tive um pressentimento sobre você. Você podia ficar. Aceite Jesus e ajudaremos as pessoas aqui. É. Talvez eu volte aqui depois de levar o Jerry e o Tom para tal Prodigal City. Eu meio que preciso tomar conta do Jerry. Deus vai cuidar do Jerry. Toda oportunidade deve ser aproveitada, porque não temos muitos amanhã sobrando Brody. Nenhum de nós. Isso não é o fim do mundo, meu amor. Acredite. Alguém vai vir, acabar com o líder e as coisas serão boas de novo. Jesus vai deter o líder. Mas já será tarde. Você tem que escolher, Brody. Precisa escolher. O nome. Era Ellen. Ela... era toda a minha vida. Sabe, ela tinha um piercing, olhos verdes e cabelos loiros bem longos. Ela tinha um sorriso que iluminava. Mas ela está morta. E nenhum chip de computador vai mudar esse fato. Nem o seu Jesus. Jesus pode confortá-lo. Curar a dor. Essa dor é que me mantém vivo. Assim que eu reprogramar os chips, a gente pega a estrada. Esse é seu. Aviso, ainda conectado à rede. Opa, ainda estamos conectados à rede de satélites. E daí, qual é o problema? Tá brincando? É só o pior jeito de guardar segredo do mundo. Cada implante não só guarda dados, mas recebe comunicação constante da rede de satélites global. A informação que alimenta o implante afeta diretamente o cérebro. Muda os padrões de ondas cerebrais, altera a personalidade, remove ou adiciona proibições. Nunca reparou que os que têm nunca tentam retirá-lo? Aham. Nesses chips do mercado negro, nós cortamos o link com o satélite usando um loop redundante. Assim não podem ser rastreados imediatamente. Funcionam apenas em pontos de checagem, fazendo compra, sabe? Podem ser rastreados por curtos períodos de tempo, mas se um chip está sendo rastreado enquanto ainda está conectado à rede, essa informação será recuperada. E aí, é fim de jogo. Então o que aconteceria se rompesse toda a rede de satélites? Não sei, mas milhões de pessoas seriam cortadas da rede de dados. E quem sabe qual seria o resultado? Eles podem voltar ao normal? Ah, esse é um bom plano. Só o que a gente precisa são centenas de mísseis técnicos. Tem algum aí? Só isso? Uhum. Ficou bom. Obrigada. Devia ser contrabandista. Ah, eu sou.
Contrabandeei você. Obrigado. Charles, para que esse rifle? No caso de alguém tentar fugir. Quê? Eu só estou enchendo vocês. Estamos indo para uma região austera com animais selvagens. Podem ser perigosos, mas basta alguns tiros e eles se assustam. Normalmente. Sabe, não consigo parar de pensar sobre a rede de satélites que controla os implantes. Controla mais do que os implantes. Controla as pessoas. Muito bem, por que não podemos hackeá-la e desligá-la? Nossa, Tom, por que não pensamos nisso? Isso não é possível? Teoricamente, sim. Qualquer sistema pode ser hackeado. Mas dizem que o controle do implante é um sistema quântum. O que significa? Significa que não pode entrar por linha telefônica e destruir tudo. A maioria dos computadores nem tem interface com ele. Precisam de um computador quântum para se comunicarem. E não vendem computadores quântum pelo correio. Tá bom, o que me diz de acesso direto ao controle de implante a esses computadores quântum? Claro, funcionaria. Se você passasse pelos guardas de segurança, conseguir um código para entrar e conhecer um sistema de computador novo. Os controles de implante só tem nas bases militares e nos centros policiados da comunidade. Eu sei. Precisa de passe de entrada de alto nível. E se eu puser a gente lá dentro? Você consegue, Jeremy? Tom, mesmo que consiga, não funcionaria. Só quando Jesus retornar, o sistema será destruído. E todos que tiverem a marca serão enviados ao inferno. Não acredito nisso. Não importa. Suas crenças são irrelevantes aos fatos. Tudo bem, esquece a baboseira religiosa. Quem você conhece que tem esse tipo de acesso? É você, não é? Eu tive um mau pressentimento com você desde o início. A CPF me coagiu. Querem que eu mate Elijah Cohen. Quê? Você é um assassino? Leve o barco de volta. Esse barco só vai para um lugar, filho. Rio acima. Eu vou te matar, Tom. Entenda uma coisa, Brody. Eu não preciso e não gosto de você. E não pense que eu não posso matá-lo. Eu só preciso do Jeremy. É isso aí. Esse é o caminho que foram. Rio acima. Precisamos de um barco. Espere. Espere um pouco. Estão aqui. Largue a arma, Jessica. Você não vai me matar. Eu não sei, querida. Tive um dia péssimo hoje. Eu garanto pra você, Tom, quando a hora chegar... Ah!
Eu ficaria grato se atirasse nele, querida. Mas não tem como eu deixar você levar a gente de volta. Brody, se continuar torcendo esse braço, eu atiro na sua cabeça. Muito bem, agora vamos todos para o carro. Jessica, você dirige. Sutton vai na frente. O Jerry vai atrás comigo. Vamos, vamos. Identificação. Aceita, tenente. Desculpe, tenente Newman, esses homens não têm permissão para entrar no prédio. Eu me responsabilizo. Isso não é aceitável. Por favor, espere enquanto me informe. Acho que isso torna aceitável. Destrave o elevador até o último andar. Elevadores destravados. Em frente. Em frente. Sabe para onde nós vamos, Jessica? Aperte o botão. Tom, você acha mesmo que vai conseguir algo além de sua própria morte com isso? Oh, querida. O Jerry vai fazer um encantamento e mudar o mundo. Não é mesmo, Jerry? Vamos. A entrada aqui é proibida. Nos leve ao sistema de rede de satélites agora. É impossível. Eu preciso notificar alguém para que... Não vai notificar ninguém. Obedeça ou vai morrer. Não obedeça. É por aqui. Vai, Jessica. Eu mandei você não obedecer. A autopreservação é o maior dos bens. Ele está tentando destruir a comunidade. Se não nos deixar entrar, não será mais parte da comunidade. Vamos lá, Jerry. Preciso da senha. Digite. Vá se sentar e fique quietinho. Eu não acredito nisso. Olha, você está demorando demais com isso. Se não der um jeito nisso, a gente vai acabar morrendo. Para, Brody. Vê se fica quieto, não dá para pensar. Por que está fazendo isso? Ah, deve estar brincando, né, madame? Não vê que ele está fazendo isso por sua causa? Você arriscou sua vida e dos seus amigos numa tentativa louca para me salvar? Quando ele entrar no sistema, vamos tirar essa coisa demoníaca da sua mão. Aí você vai se lembrar. O que vou me lembrar que eu já não saiba? Minha raiva e pesar? Todos os erros que cometi na vida? Você foi um desses erros, Tom. Me diga, o que eu vou lembrar que faça com que tudo isso valha a pena? Que eu te amo.
Não sei o que quer dizer. Como está indo, Jerry? Como é que está indo? Nossa, está maravilhoso, mas eu não faço ideia do que eu estou fazendo. Invada. Não importa como faça, apenas invada. Daqui a pouco, a polícia vai entrar por essa porta e vai matar a gente. Só você pode impedir, só você pode salvar a gente. Acha que eu não sei disso? Agora cala a boca e para de bufar em cima de mim. Tá legal. Então pensa aí. Tá bom. Tem muita redundância. Na segurança, em todo lugar. Peraí. Acho que achei um jeito. Eu achei. Ah, Deus, eu precisei de você em alguma hora. A hora é agora. Você consegue, Jerry. Sei que consegue. Vai me agradecer, Jessica. Eu vou te odiar. Acha que eu te deixei por causa do Chip? Eu o deixei porque eu era infeliz. Você fugiu. Eu me lembro. Você era feliz. Ah, não. O que foi? O que aconteceu? Não. Não diga isso. Sabem que entramos. É o fim do jogo. O quê? Mas como? Tenta de novo! Muito bem mesmo, Sr. Newman. Muito impressionante. E aí, você ouviu isso, Tom? O homem está impressionado. Quer saber? Eu ouvi. Eu ouvi sim, Brody. Não sei como isso pode ajudar, mas eu ouvi. Temo que isso não ajude em nada, a menos que ir para seus túmulos com minha aprovação os faça se sentir melhor sobre essa vida vazia e suas mortes inúteis. Eu não me sinto melhor. Eu não diria bem isso. Oh, Tom, você é uma grande decepção para mim. Podíamos ter feito coisas que tivessem impacto. Contribuir com a história. Quer saber? Aqui está minha contribuição para a história. Já estou cego. Está cego há anos. Te vejo no inferno. Sem dúvida. Thomas Newman, você foi avisado várias vezes de que essa luta iria falhar, mas você persistiu. Você era o tal Carona? Vamos, meus amigos. Temos que ir agora. Precisamos correr. De Gown City. O almoço está quase pronto. Está cheirando bem. Tem certeza que vai embora? Tenho. Esse lugar não é para mim. Eu vou para Montana. Me unir a homens livres, sabe? Lutar pelo poder. Matar uns otários de implante. Toma.
Eu queria muito que você ficasse. Pois é, e eu queria um montão de coisas. Ô Tom, guardamos o almoço. O que é que o velho disse? O que você acha? O quanto somos estúpidos por não acreditar em Jesus? É isso mesmo. Anda logo, amigo. Eu quero sair daqui. Está louco para voltar para o pesadelo? Eu tô louco para ver uma mulher. Uma que não esteja apaixonada por Jesus, se é que me entende. Certo. Olha, eu tô com um mau pressentimento. Vê se se cuida, Jerry. Não é tarde para vir junto. Não é tarde para ficar. Eu? Peraí. Está livre. É. Acho que é aqui que a gente se despede. Boa sorte. Se cuida. Livres para correr. Faz 6 dias. Precisa decidir. Seu tempo acabou. O que você decide? O que disse? Essa foi a escolha errada. Eu te perdoo. O paraíso está se abrindo.
O Filho do Homem, Jesus Cristo, está ali, sentado ao lado direito de Deus. Declarou-lhe Jesus: Eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim nunca terá fome, e quem crê em mim jamais terá sede. Mas como vos disse, vós me tendes visto e contudo não credes. Tudo o que o Pai me dá virá a mim, e o que vem a mim eu não lançarei fora, porque eu desci do céu não por minha vontade, mas por vontade daquele que me enviou. Eu me lembro da alegria de dirigir um carro, do prazer da amizade, do toque de uma mulher que me amava. Me lembro das palavras de um homem chamado Elijah Cohen, um homem que me falou sobre Jesus Cristo. Eu me lembro, mas é como um sonho muito distante. E está se apagando. Eu ainda consigo me lembrar da última escolha que eu fiz. E foi uma escolha errada. Eu sou o caminho. Jesus Cristo.